Fala aí, galerinha. Quem fala aqui é o Kotaro. Eu queria mais um vídeo pra vocês. Vamos ver esse jogo de qual é que é. Vídeos. Interface de usuário. Esse aqui eu não quero, não. Beleza. Im Jahr des Lucius Licinius Lucullus führte Rom mehrere Kriege zur Selbstverteidigung. Allen voran in Griechenland, wo Lucullus selbst die Legionen befehligte. Mit den Blicken aller fest auf die Provinzen gerichtet, hätten nur wenige ahnen können, dass ein scheinbar unglückliches Ereignis in Rom der entscheidende Punkt werden würde, um den sich das Schicksal Roms drehte. Der Pater Familias, einer ehrwürdigen Patrizierfamilie, war unerwartet verstorben. Und ein Senator namens Vitellius Scaevola hatte ein Gebot für die Hand seiner ältesten Tochter abgegeben. Seine Witwe jedoch glaubte, dass Scaevola ihren Mann vergiftet hatte und nun versuchte, seinen Platz einzunehmen und sich sein Vermögen durch Heirat anzueignen. In aller Heimlichkeit ließ die Witwe ihr jüngstes Kind im Schutze der Nacht aus der Villa schaffen und aus Rom hinausschmuggeln. Okay, vamos escolher nosso personagem. É, tem bastante mulheres bonitas aqui. Cara, é na foto bonito, mas aqui tá penteados. Tá, vamos ver os masculinos aqui, o que tem. Nossa, só playboyzinho aí é foda, hein? Vou deixar isso aqui. Isso aqui tá mais decente. Cor de pelo. Não, vou deixar curto mesmo. Altura. É exagero, né? Vou colocar altura baixa. Apelido. Não tem bastante, hein? Vamos colocar só mais isso mesmo. É. Ah, vamos deixar esse. Vou
vou deixar esse Fury aqui. Pode ser. Enfim, vamos lá. Tá. Opções de diálogo. Isso que é interessante, hein? Estilos de diálogos. A gente pode ter autoridade de capacidade. É convencer com argumentos racionais e lógicos, e arte de convencer com manipulação emocional. Isso que a gente já vive muito na realidade, né? Vamos em raciocínio lógico aqui. Augusto, César, Pompeu, Crasto. Bom, como eu não sei como é que é o jogo, vamos em normal. Morte em combate. Tá, vamos deixar do jeito que tá por enquanto. Körperlich seid ihr anwesend, aber im Geist scheint ihr ganz woanders zu sein. Galerinha, não tem tradução em outras línguas, só tem inglês mesmo e acho que em alemão. Ich weiß, wir sind sehr plötzlich aufgebrochen, aber hängt nicht der Vergangenheit nach. Ihr solltet euch besser darauf konzentrieren, was in der Zukunft auf euch wartet. Ich habe den Triarchus gefragt, wie nahe Lesbos ist, aber er hat mir keine klare Antwort gegeben. Bom, a gente tem escolhas, diálogos, né? Ihr seid nicht hier, um zu kämpfen. Eure Mutter will, dass ihr in Sicherheit seid, nicht, dass ihr an der Front kämpft. Fragt ihr noch einmal beim Triarchus nach? Ich hoffe, dass er euch eine klarere Antwort gibt. Er sagte, sein Name wäre Geminus. Und wenn sonst nichts hilft, seid ihr recht gut darin, unvernünftigen Leuten Vernunft beizubringen. Ihr solltet auch Quintius Aquilinus danken. Ich bin mir sicher, dass nur sein rechtzeitiges Erscheinen in der Villa unsere Leben gerettet hat. Okay. Objetivo e missões opcionais. Controle de câmera. Ok. Nós estamos em alto mar. Bom. Vê se dá para girar mais essa câmera aqui. Dá. Tem que mudar os controles aqui. O que tu faz? Os assassinos. Es war eine glückliche Fügung, aber ihr müsst mir nicht danken. Der Konsul hat mich gesandt, um euch zu holen. Bitte, nennt mich Ceso, wenn euch das nicht unangenehm ist. Ha, sie hat euch also darüber aufgeklärt. Eure Mutter hat in geheimen Abmachungen mit dem Konsul getroffen. Ihr sollt dem Kommandostab als Tribunus beitreten. Keine Sorge. Es ist eine rein formelle Position, die euch gut auf eine traditionelle Politikerkarriere vorbereiten wird. Ihr werdet weder in den Kampf ziehen, noch wichtige Entscheidungen treffen müssen. Ihr werdet in Sicherheit sein, so wie eure Mutter es wollte. Das ist mit Sicherheit nicht das, was eure Mutter sich für euch wünscht.
aber ich bewundere euren Mut. Sprecht mit dem Konsul darüber. Ein Ratschlag noch. Ich weiß, dass Lucullus ein Freund eurer Familie ist. Aber vergesst nicht, dass er Konsul ist und gewählt wurde, um alle Bürger Roms zu regieren. Es wäre besser, wenn ihr euch vor seinen Männern nicht zu vertraut mit ihm gebt. Okay, bom. O jogo tem bastante diálogos aí, né? Mas a gente... Eu quero ver um pouco de ação. Ich hörte, er flieht vor einem Senator, der ihn tot sehen will. Psst, seid leise. Nossa, tá caminhando ainda. Wonach sucht er? Ach, so ist er schon den ganzen Morgen. Hm? Was? Ja, Geminus. Salve. Ich bin etwas beschäftigt. Ihr habt recht. Die Ruderer sind langsam erschöpft. Wir sollten ihnen bald eine Pause gönnen, aber das wird unsere Ankunft weiter verzögern. Wartet. Das Schiff dort. Die halten direkt auf uns zu. Sie werden uns rammen. Holt die Waffen eures Vaters. Sehen wir, ob ihr wirklich kämpfen könnt. Gaius, geht es euch gut? Es geht mir gut, Centurio. Okay. Formation bilden. Treiben wir diese Piraten vom Schiff. Beleza, vamos fazer a fase de preparação aqui. A gente tem os inimigos aqui e temos os nossos aliados aqui. Esse é um jogo, vai ser um jogo tático, tá, galerinha? Então, não tem muito assim do que dizer, porque eu já fiz vídeos desse gênero aí no canal, então é só vocês darem uma olhadinha de como é que funciona. Mas a gente reposiciona os aliados para ir contra os inimigos. Vai ser por turno, né? E aqui a gente tem movimento, tem moral, probabilidade de contra-ataque, danos básicos de direita. Temos resistência a dano contundente, perfurante, cortante, resistência a fogo e veneno. Cada um vai vir com especificação, né? Bom, que essa linha faz? A gente tem, parece que tem bomba aqui. Bom, ataque. Vamos gastar 2 pontos de movimento. E eu posso atacar, né? Tá, a gente tem o Tarjo, habilidade de armas, perfuração, punhetaço, o soco, né? Tá. Beleza, sofreu dano. Tá, agora vamos... com o seguinte personagem. É o mesmo esquema, galerinha. Mesmo esquema. Posicionar o personagem. Usar sua habilidade para atacar. Aqui, efeito de status. Temos efeitos positivos, negativos e neutralizados. Tá, o escudeiro já foi. Vamos ver se dá lança. O que você pode fazer aqui? Logística.
Isso vai ser tipo um mago, basicamente. Arqueiro, vamos lá, arqueiro. Custo de uso. Então, eu quero usar nesse aqui. Beleza. É, tem bastante inimigo, hein? Wo ist dieser Gladiator, der mit uns an Bord ging? Da oben. Unterschätzt niemals den Wert eines eindrucksvollen Auftritts. Beleza, ganhamos 2 de escudo. Vamos lá, vamos separar esse carinha aqui. Ok. Legal, inimigo destreinado. Eu vou ficar nessa posição aqui, que essa posição aqui dá um pouco de vantagem. Tá, vamos com... Com tu. Você também morrendo, hein? Tô... Tá certo. Fiquei incapacitado. Ah, muito bem. Quem mais aqui? Não tem movimento, não tem ponto de movimento. E tu? Tu tem ponto de movimento, né? Vou vir nesse aqui. Ok, ataque de oportunidade. Você derrubou o cara no soco, tá certo. Bom, vamos encerrar nosso turno. Esses jogos de turno, galerinha, são jogos que a gente é na base das táticas, então... Tá. Bom, galera, a gente tem a moral dos nossos personagens aqui. Quando a moral está baixa, eles recuam, né? Ou sentem medo, ou ficam fragilizados pela batalha. Também nada assim fora dos outros jogos que eu já trouxe também não. Tá. Bloquear, tal, tal, tal.
Vamos. Só tem tu em pé. Só tu, meu jovem. Essa aqui, claramente, a gente vai perder, né? Não tem como ter chance aqui, não. Gut, dass ich so viel Blut übrig habe. Jemand sollte diese Blutung stoppen. Ich kann euch sagen, wie. Eu achei que você endureceu o escudo, né? Mas. Enfim, vamos. Ele tem duas barras, né? Tem uma barra de sangue ali, deve ser de armadura. Não tem mais movimento, não adianta, né? É o seu. Resumo de combate. É, não tinha como, né? Centurio. Formation bilden. Treiben wir diese Piraten vom Schiff. Bom. É aquilo, né, galera? Como que é um jogo de tática, a gente vai morrer, né? Isso é... Já é meio que previsto, né? Porque não tem como. Vocês jogarem um jogo de tática e não morrerem. Então vai ser na base da... Na medida da... Do que vocês vão fazer com as suas táticas, né? Mas aqui tem muito inimigo. Tem muito inimigo mesmo. Pra início, né, de campanha. Eu tô jogando a versão do jogo completa, tá, galerinha? Então... A gente tá indo pra ver tudo que o jogo tem pra oferecer. Aqui não tem jeito, você vai ter que... Deixa eu ver essa habilidade aqui. Bem pouco, hein? Tá, vamos tentar novamente. Vamos atacar. Mas não, personagens, tudo que a gente já viu. Beleza. Tu. Seid ja tödlich mit dem Ding. Ich habe vor diesem Leben schon andere geführt. Ah, tem uma linha de alcance, hein? Dois já foi. Dá pra mais um de arco?
Beleza. Não, quero separar ele aqui, ó. Tá, ponto de ação pra gastar. É isso que eu quero fazer, ué. Quero gastar esses pontos de ação aqui, ó. Matar objetivo incapacitado. Ah, então a gente tem que matar eles quando tá incapacitado, né? Tô jogando pela primeira vez também, tá, galerinha? Então, tô procurando entender um pouco mais o jogo. Tá, então quando ele tá incapacitado, a gente tem que matar ele também. Ok. Quem tem pontos aqui pra gastar? O escudeiro? É, o escudeiro. Ah, o objetivo tem que estar em pé. Fortalecer. Beleza. Mesmo assim, a gente está na desvantagem. Tem muito inimigo para início. Mas eu vou ter que dar um jeito nesse arqueiro, hein? Wo ist dieser Gladiator, der mit uns an Bord ging? Da oben. Unterschätzt niemals den Wert eines eindrucksvollen Auftritts. Você. Não pode? Tá. Já foi os pontos de habilidade. Isso é pra isso aqui, né? Beleza. Agora tu. Beleza. Esse que tá incapacitado aqui no chão. Não pode? Beleza. Vamos agora com... com tu, meu jovem. Beleza. Agora é tu, né, arqueiro? Deixa eu ver aqui, ponto de mira. Boa. Ah, correu, né? Oi. Tá. Vou ver a possibilidade dele acertar. Thank you.
Esse tá bem fortinho, hein? Vamos. Esse dano aqui dele é bem pouquinho, tá bem pouquinho do nosso personagem. Você é bruto mesmo, derrubar o cara só no soco. Deixa eu ver essa habilidade aqui, fortalecer. Não. Temos mais um. Onde tu? Nossa, você ainda não morreu, arqueiro. Tá, quem mais nós temos pontos aqui de ação? Mas ninguém, né? Toma. Agora tu morre, né, meu jovem? Agora sim. Zurück mit euch in Neptuns Arschloch, Barbaren. Der Triarchus hat uns direkt in einen Piratenhinterhalt geführt, Prime. Erlaubt mir, ihn hier und jetzt direkt hinzurichten. Dieser Verräter muss mit ihnen zusammenarbeiten. Seid nicht so naiv. Das war kein zufälliger Angriff. Die waren auf unser Blut aus. Es ist ungewöhnlich für Piraten, ein Schiff anzugreifen. Ganz zu schweigen von einer schwer bewaffneten römischen Galeere. Sie greifen lieber schwach verteidigte Küstenstädte an. Das ist weniger gefährlich und profitabler. Gut, reden wir mit dem Mann. Já vamos interrogar esse cara aqui. Geminus, ihr habt uns in eine Falle gelenkt. Was habt ihr zu eurer Verteidigung zu sagen? Ich hatte nichts damit zu tun, das schwöre ich. Sie sind einfach aus dem Nichts aufgetaucht. Schweigt! Ihr redet Unsinn. Bei Mars, wir sind auf See. Wie soll da jemand aus dem Nichts auftauchen? Wir können den Mann nicht einfach ohne Beweise hinrichten. Außerdem werden wir unseren Triarchus noch brauchen, um sicher die Küste zu erreichen. Was sagt ihr? Was sollen wir tun? Ich bin nur ein einfacher Centurio, wenn auch ein gut gekleideter. Für euch hat Lucullus Größeres geplant. Euer Vater ist tot. Die Zeit, in der ihr schwierige Entscheidungen anderen überlassen konntet, ist vorbei. Que um jogo de perguntas, hein? Wir sind unserem Ziel nahe und können es auch ohne ihn erreichen. Wenn es auch nur eine geringe Chance gibt, dass mit dem Feind zusammenarbeitet, dürfen wir ihn nicht überleben lassen. Gnade, Zweifel, Zögern, das sind alles Schwächen, die der Gegner ausnutzen kann, einen zu töten. Der Wert, den dieser Mann für uns hat, ist weit geringer als die Gefahr, die darstellt. Wir sind wichtige Leute und auf dem Weg, uns dem Einsatz gegen Lesbos anzuschließen. Ist es so unglaubwürdig, dass die Rebellen von uns gehört haben könnten? Das Königreich von Pontus ist dafür bekannt, Piraten zu unterstützen, die Rom Nadelstich für Nadelstich schwächen. Ich denke nicht, dass es Sinn macht, den Triarchus der Zusammenarbeit mit ihnen zu verdächtigen. Gut, dann verschonen wir sein Leben. Aber denkt daran, Gnade ist ein Luxus, den ihr euch nicht immer werdet leisten können. Eine weise Entscheidung. Den Triarchus auf offener See zu erschlagen, wäre ausgesprochen ungünstig gewesen. Danke. Wenn ihr jemals wieder die Hilfe eines guten Navigators benötigt, stehe ich euch zu Diensten. Ruderer, verschärft das Tempo und haltet die Augen offen. Então a gente vai ter
Tá, a gente vai ter ali, pelo que eu vi ali, a gente vai ter a moral positiva e negativa. Status, né? É, se vocês tiverem muito status negativo, seu personagem vai ficar fragilizado, né? Ou ele vai ter penalidades, né? Por exemplo, menos dano, menos resistência. Tá, agora eu escolher a classe de herói. Equipamento. Arco. Armadura, resistência. Menos 2 movimentos, salo 4. A gente tem assassino, faca, avanço tático. A gente tem lança, né? Golpe letal. E esse aqui é o quê? Gladiador. Tá, vamos às habilidades. Salvaguarda. Tração, desafiar, financeiro, tem espada, tá faltando uma classe, né? Seria espada e escudo. Eu vou com esse. Porque esse aqui é uma boa, mas eu não sou muito de lança. Eu vou com esse aqui. Os cutilhos. E habilidade. Ok. Expedição de Roma. Atum. Gäste, willkommen auf Lesbos, der Perle des Mittelmeeres. Ein hässliches Piratennest. Eine uneinnehmbare Festung von Piraten wohl eher. Und dank der Stärke ihrer Flotte mit uneingeschränktem Nachschub an Essen versehen. Dann sollten wir einen Weg finden, diesen Nachschub einzuschränken. Ihr denkt wie ein Imperator, Gaius. Nun gut, Leute. Das hier ist Lucullus Kriegslager. Das Herz aller Einsätze in dieser Region. Ihr seid lange auf See gewesen. Ich schlage vor, ihr vertretet euch etwas die Beine, um euch ans feste Land zu gewöhnen. Schaut euch um und trefft ein paar Leute. Der Konsul wartet im Kommandozelt. Verspätet euch nicht, wenn ihr ihn nicht verärgern wollt. Ok, vamos buscar Lucumus e conversar. Para prosseguir, bastante coisa, hein? Ah, tudo aí. Man nennt mich Bestia Tabat.
Ihr kämpft gut, das sehe ich. Ihr dürft fragen, und ich entscheide, ob ich antworte. Er wird erneut scheitern, und dabei wird jemand zu Tode kommen, der euch am Herzen liegt. Und dieser Tod wird dann eure Schuld sein. Denkt an meine Worte. Tá, aqui são perguntas que a gente perguntar pra ele. Mas, enfim, como que é um jogo de tática, a gente vai ter muito tempo pra ler essas coisas aí também. Ter diálogo com os personagens, ter algumas informações extras, né? Mas a gente tem que buscar esse carinha. Onde é que ele está? Ah, tudo aqui, né? Ich habe wieder gesehen, wie Agrippa den alten Servus mit dem Hinkebein gekämpft hat. Das wird nicht funktionieren, solange die Rebellen weiterhin Nachschub auf dem Seeweg erhalten. Wir werden ihre Nachschublinien unterbrechen müssen. Das ist ein Einsatz für unsere Occulta Speculatoris. Bei Jupiter, ihr seid ganz schön groß geworden, was? Das ist der vielversprechende junge Mann, von dem ich euch erzählt habe, Thermos. Unauffällig, aber voller Potenzial, nehme ich an. Hervorragendes Material für die Spekulatoris, wenn er sich denn beweisen kann. Eu dou uma resposta boa aqui. Essa aqui, ó. Dafür wird es ausreichend Gelegenheit geben, mein Mündel. Ihr braucht eine Feuertaufe. Also passt gut auf. Wir stecken hier auf Lesbos schon eine Weile in einem Patt fest. Mein Co-Konsul Marcus Aurelius Cotta ist im Kampf mit König Mithridates von Pontus im Osten gebunden. Mithridates setzt die Piraten von Lesbos als seine Flotte ein. Die Festung von Mytilene hier auf der Insel ist gut gesichert, aber sie hat auch ihre Schwachstellen. Es gibt einen Pass durch die Berge, den wir nutzen können. Ich werde den Angriff persönlich anführen. Ich melde mich freiwillig für die Vorhut. Wenn mein Onkel Pontus besiegen kann, komme ich sicherlich mit Mytilene klar. So sei es. In der Zwischenzeit werdet ihr euch im Kommandieren beweisen, mein Mündel. Nehmt Caesar Quinctius Aquilinus, euren Servus Synerus und den Gladiator, der mit euch auf dem Schiff ankam. Ihr werdet euch mit Julius Calidus von den Spekulatoris meiner Legion treffen. Eure Mission ist es, euch in den Hafen zu schleichen und die Schiffe des Feindes mit allen euch zur Verfügung stehenden Mitteln zu vernichten. Ich gehe davon aus, dass ihr Fragen dazu habt. Tem bastante opção de diálogo, hein? Mas não vou perguntar, não. Sind das die alten Waffen eures Vaters? Ich bin mir sicher, sie bedeuten euch viel, aber seht, das Leder ist brüchig. Das wird nicht taugen. Besucht meinen Schmied Sextus und besorgt euch vor dem Aufbruch vernünftige Ausrüstung. Okay. Sair da zona pra gente poder ir pro combate. Eu posso opcional ali conversar com o ferreiro pra ter melhores equipamentos. Onde está o ferreiro? O ferreiro tá aqui. Aqui? Salve, Legionari. Wenn ihr hier seid, um eure Waffen repariert zu bekommen, müsst ihr mich wohl mit Vulkan verwechseln. Nun, wenn er das gesagt hat, werde ich es wohl wahr machen müssen. Nehmt euch eure Ausrüstung von den Ständern. Wegen mir auch alle, wenn ihr sie braucht. Ich habe derzeit mehr als genug damit zu tun, die Centuriones des Konsuls zu versorgen. Ihr werdet eure eigenen Materialien mitbringen müssen, wenn ihr etwas erledigt haben wollt. Ich brauche alles, was ich da habe, selbst. Okay. Então a gente vai ter que buscar recursos, é isso? Ó, esse aqui é bom, hein? Tinho, armadura. Ah, zero? E armadura ruim, hein?
Menos 2 de movimento, resistência 4%, sangue 4. É. É muito bom, não, né? Desmantelar isso aqui. Tá, como que ele tá sem recurso, eu desmartelei uma arma minha pra ele poder depois fazer uma arma melhor pra mim. Bora, conversa com ele. Salve, habt ihr meine gute Arbeit so schnell wieder zunichte gemacht? Tá, vamos... Dá vontade de dar uma explorada, hein? Beleza, bora. O que é isso aqui? Questão com grupo, missões. Denários. Escravo, ração, medicina. Beleza. Aqui a gente pode melhorar os nossos personagens, hein? Mas ó, tem que melhorar eu primeiro, porque senão o negócio fica difícil, né? Inventário. A habilidade só tem isso aqui. Temos armadura, sangue, movimento, foco máximo. Triagem. Então quando a gente tiver um personagem da gente, um aliado da gente ferido, a gente pode trazer ele em triagem aqui e ele vai se recuperar. Legal. Tá, vamos... Cadê o ferreiro? Vamos aqui no ferreiro de novo. Tá, vamos martelar esse aqui e esse aqui. Vamos... não 100% melhorzinho, não, mas... habilidade de objeto, isso é meio óbvio também, né? Não, esse aqui. Tá, quero... adaga. Então, o que acontece? A gente tem habilidade para objeto. Como que eu coloquei duas, uma faca e uma espada? Mudou ali a habilidade, né? Então, por exemplo, se eu colocar duas espadas, será que dá? Não, né? Volta aqui. Colocar uma espada, uma faca, aí vai mudar a habilidade, vai ser só de faca. Mesmo, mas eu preciso disso aqui. E essa faca vem pra cá. Dano cortante,
Dano perfurante. Sangramento, isso é legal. E tu? Ah, dá pra colocar nos outros também. Veja 5. Esse aqui não vai adiantar muito, não. Esse bastão deixa. Essa lança sua aí tá de quantos? 3 e 5. Aqui já mudou, hein? Então cada arma vai ter uma habilidade. Menos 2 de sangue não vai adiantar muito não, né, meu jovem? Esse aqui vai ser melhor, né? Tá. Bom. Beleza. Então que já sabemos aqui, a gente crafta e vai servir para os outros personagens também. Bora. Mapa mundo. Linha temporal. Então vai ser um mapa aberto, né? Um mundo aberto, assim dizer. E vai ter essas linhas temporais. As linhas temporais são acontecimentos. Por exemplo, provavelmente aqui vai ter alguma batalha. Eu vou ter escolha talvez de ir pra lá e fazer a missão. Ou não. Jogador. Guarnição do inimigo. Ó, vamos. Ok. Armazém. Estão todos travados aqui, ó. Wir könnten am falschen Ort sein. Hier ist niemand. Lucullus hat sich eindeutig geirrt. Wenn hier jemand wäre, wüsste ich das. Das ist eine sehr nützliche Fähigkeit. Hey, keine Bewegung. Beruhigt euch. Ich bin Julius Calidus von den Occulta Speculatoris der Legio Prima Italica. Ich nehme an, dass ihr meine Verstärkung seid? Na schön, großer Primus. Seht ihr das Lagerhaus? Dort lagern sie griechisches Feuer. Unser erster Auftrag lautet es zu stehlen. Allerdings werden sie den Alarm auslösen, sobald wir das Lagerhaus betreten. Also sollten wir uns beeilen. Bis jemand aus der Stadt hier eintrifft, sind wir schon lange wieder weg. Am Fuße des Hügels befindet sich eine kleine Gruppe Wachen. Wenn wir sie zuerst ausschalten, werden sie uns nicht als Verstärkung angreifen. Aber dann werden die im Lagerhaus den Kampfeslärm hören und uns erwarten. Ihr habt den entscheidenden Punkt sofort erkannt. Die Entscheidung liegt bei euch, Prime. Ok. Tá, a gente tem nosso cavalo. Cavalito. Não, esse aqui é para sair do cenário. Bom. Vambora, né?
Opa, tem um ponto, alguma coisa secundária, hein? Vamos ver aquela secundária ali. Ah, é um acampamento. Aufgepasst! Die Römer sind da! Wie konnten sie so nahe kommen? Beleza, vamos posicionar nossos personagens aqui. Você vem pra cá. Escudeiro aqui. Tô aqui. Arqueiro fica mais... deixa você aqui no meio. Pra cá. E você pra cá. Beleza, vamos direcionar aqui. Ok, cobertura. O mesmo esquema. A gente tem as coberturas, né? Que aumenta a nossa defesa. Tá, vamos deixar. Beleza. Agora vamos. Quanto, meu jovem? Ele só tem um ponto de habilidade, então. Ah, um ponto de HP, perdão. Foco. Tá, vamos. Não, tem que chegar perto do objetivo. Tá, vamos pegar nosso personagem aqui. Como é que nós vamos colocar tu? Mas também não dá pra fazer nada. Você, meu jovem, pra cá. Vamos reforçar nosso carinho. Você do bastão pra cá. Tiro de arco. E tu, minha jovem, vem pra cá. Beleza. A gente pode flecha de fogo, disparo incapacitante. Deixa eu ver se tem algum aqui que vai ser... probabilidade de êxito. Não. Boa. Aí foi sacanagem, hein? Aí foi sacanagem. Bom, como todo jogo de tática a gente sabe, né? Sempre vai ter alguma pegadinha. Algo que vai ferrar a gente, né? Toma. Tá, escudo. Pode bloquear com escudo.
Entendi. Bom, galera, esse jogo é bem explicativo, então é só parar o vídeo, dar uma lida. Não tem muito segredo. O negócio aqui tem que realmente é ir nas táticas mesmo. Eu vou. Cadê tu? E tu? Quero que tu sepa esse aqui. O diferente que eu tô achando diferente, que eu nunca vi um jogo de tática mais ou menos assim, de turnos desse estilo mais romano, né? A gente vê alguns aí, mas não é assim, desse gênero. Desse gênero aqui é a primeira vez que eu vejo desse gênero. Tá, vamos. Com de ação com você, né, meu jovem? Você é pai esse cara aqui, né? Tá vivo ainda? Bom. Quem mais tem ponto de movimento? Ninguém, né? Eu ainda tenho? Legal, juntou 3 contra 1. Tá com perfurante. Não tombou, velho. Toma. Vamos. Separar esse arqueiro aqui, né? Porque esse arqueiro vai ser um problema. Eu vou usar esse aqui, que esse aqui dá sangramento. Isso. Agora tu. Beleza. Bloqueou. Tirei a defesa. Quer dizer, dano de armadura, né? Não dá pra acertar. Tá, vamos colocar, reposicionar você aqui. Aqui estamos protegida. Então, tu para cá. Beleza. Esses números aqui são pontos de movimento, tá, galerinha? Então, quem tem pontos para gastar aqui? Hades kann mich nicht halten. Oh.
É, arqueiro, você é... Vai ser os... Wenn ich nur 20 Jahre jünger wäre. Tá, a gente... O nosso personagem capacitado, a gente tem que recuperar ele, mas tem que ver como que eu vou recuperar ele aqui. Ó, dois caiu, velho? Porra, meu amigo. Esse aqui é o quê? Isso é bomba, mas... Não tem ponto de movimento, aqui tá caído. Tá com medinho. Tá desorientada, né? É, tá desorientada. Essa me deixou sem opção, né, jovem? É, arqueiro, tem que separar você, porque se eu não separar você... Agora... Esses dois, três aqui é o limite de turno que eu tenho para salvar os personagens meus que estão incapacitados. Se eu não salvar eles, vão morrer. E se eles morrer, já era. Essa aqui tá desorientada ainda. Não posso utilizar. Também não me deixa muita opção, né, meu jovem? É, não me deixa muita opção. Bald werde ich die Antworten auf so viele philosophische Fragen haben. Das ist schlimmer als die Sache mit dem Leoparden damals. Ja, gut. Jetzt macht es nochmal. Agora é tu, hein, arqueira. Essa probabilidade de ataque aqui tá bem... Não preciso matar ele mais urgente. Beleza. Não tem mais o que fazer. A gente pode recolher recurso.
Que bacana. Então, cada inimigo que a gente matar, a gente pode recolher os recursos. Beleza. Dá pra gente mexer no inventário? Ah, dá. Madura. Ah. Tá, aqui já mudou uma habilidade, hein? Dano cortante. Dano perfurante. Isso aqui são bombas, né? Não, não dá. Tu, meu jovem. Aqui. Você no bastão aqui. Vou deixar você por enquanto no bastão. Tem como. Lança arco. Tudo ativozinho. Assim no bastão, eu vou precisar de um arqueiro, né? Será que dá pra recrutar? Deixa eu ver se dá pra recrutar alguém. Vou colocar você no arco aqui. Triagem. Beleza. Nossa missão. Tá. O que, que dá pra pegar aqui? Mas... não nada, né? Bem legal essa missão secundária. Ah, tem um vigia. Beleza. Tiozinho, você fica... aí, isso. Você dá lança. Deixa ele aqui. Nosso companheiro aqui. E tô aqui. Beleza, vamos... dois arqueiros. Isso, só desvantagem. Nossa. Nossa. É nessa. É, agora nos ferrou, hein? Tá, vamos lá. Você. Sepa ele, hein? Arqueiro. Tu tem que... você é pra esse doido aqui, né? Não tá visível. Vou ter que colocar você aqui. Tá coberto, tá coberto. Tiozinho,
Deixa eu ver aqui. Bom, mesmo seu bastão pega longe, né? Você... Vem aqui. Você é PC doido. Mais um corte. Beleza. Agora... Tá faltando eu, né? Eu. Não dá, né? Tinha um outro arqueiro. Ah, tem um outro arqueiro ali. Beleza, ficar coberto aqui. Acho que é só, né? Aqui. Vem pra cá. Olha, tá longe, fiado da mãe. Beleza. Beleza. Agora bora. Claro, desvantagem, isso aí. Nossa, tem mais. Nossa. Até isso, meu jovem. Até isso. Tá, o que dá pra gente fazer aqui? Beleza. Por enquanto eu deixo essa equipe, porque aqui a gente tá protegido. Você, tiozinho. Vamos... Não pode. Tem lá em cima. Aqui tem inimigo também? Ah, tem dois inimigos. Poxa. Beleza, vamos... Não tem como, né? Pô, amigo. Você podia ser pai esse cara aqui que tá no chão, hein? Não pode. Também não pode. Fica muito. Mas onde focam? Beleza. Chega no objetivo aqui. Thank you.
Okay, okay. Beleza. Você ainda tem movimento ainda? Bom. Tá, eu tenho... Vou usar esse aqui, hein? Beleza, turno inimigo agora. Beleza. Matei? Tá, ainda tentou, hein? Chegar ao objetivo. Mas não tem jeito. Bom, galerinha, eu acho que já deu mais que tempo. Acho que eu vou encerrar o vídeo por aqui. É um jogo que tem que ter paciência, tá, galera? Que é um jogo de tática, é assim mesmo, né? Tem que analisar, pensar o que você vai fazer. E é um jogo interessante, interessante. Nesse estilo aqui... Eu nunca joguei. É em estilo romano. Parece diferente. E é bem difícil também, tá, galera? Então. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado ou não. Deixa aí no comentário. Um tapa no like para ajudar o canal. Ajude a divulgar o canal. Para terem mais inscritos aí. E poder melhorar a qualidade dos vídeos também, galerinha. Porque sem inscritos... Não tem como a gente conseguir manter o canal. Então a meta aí é de 1000 inscritos, né, galerinha? Então vamos ver se a gente consegue chegar lá, né? Então é isso aí, galerinha. Cotor Rito, eu queria sair aqui. Falou, até mais. Fui. Thank you.
denke, das ist der letzte. Vorsichtig mit diesen Töpfen. Die Flüssigkeit darin ist hochempfindlich. Sie wird sich mühelos durch diese Schiffe fressen. Konzentriert euch bitte. Dies war der einfache Teil. Jetzt müssen wir uns in den Hafen schleichen und die Schiffe abbrennen. Und ich nehme an, dass wir uns dann wieder hinausschleichen müssen. Nicht zwingend, aber idealerweise ja. Ich denke, ich spreche für uns alle, wenn ich sage, dass wir gerne unsere Leben behalten würden.